the one and only Biko Double G. No. Eita, gente, morri. Ai. Nice. Não. Ai, minha vida. Quê? Ah, sério, velho? Pai do céu. Ah, mano, dando disso, um que eu morri. Aqui é velho. Nice, isso? Tô falando. Ah, mano. Que horroroso, mano. Já dá pra ganhar isso. Eu também ia pegar. Sou lá. Ah. O quê? Mas ela lutar com você. Ai! Também isso não. Ah, mano. Olha o trigo no trecho, né? Tô nascendo. Pô, ela tem mais dia 5. Como? Filho da puta! Tem umas horas que eu tô com tanto lag pra atravessar aqui, ó. Aqui, ó. Ei, morri! Vem solar! Solei, solou o que foi. Olha esse cancel aqui pra frente, ó. Oh, vamos que dá ainda, hein? É, ou não, né? Ai! Sumi. Eu também sei. Opa! Ai! Mas eu não peguei só arrombado. Foi ele que pegou isso daqui, ó. Eu o quê? Sei lá então. Isso daqui, ó. Eu peguei o quê? Acabou, tu se mata, vai se matar, vai. Eita, pô. Eu não peguei nada. Você faz de mudar. A prova da Dora, meu Deus, ela fala que é isso, velho. Valeu. Tô só usando aqui. Morre você, fio. Falando, ó. Nem você morrer também, olha. Morreu. Ai. Morreu. Ai, eu esqueci que isso. Esse bicho tá muito fedado. Morri. Ai. Valeu, falou. Caramba. Aí não dá, né, velho? Uma onça, dragão. Muito justo. Muito justo. Ai, que hora tá aqui? Qual é? GG. Ai, laguei. Travei. Fala uma de Neide. Ah, mano, eu tava ganhando o jogo. Top, fedor.
GG top. Eita! Furou a gato.